Pode mais. Direita. Pode ir. Esquerda. Pode deixar aí, vai. Direita. Esquerda. Pode ir. Vai dar uma puxadinha na frente um pouquinho, vai. Parou. Esquerda tudo. Pode ir, vamos embora lá. Vai. Pode ir. Vai. Contrário. Tudo. Dá mais uma puxadinha na frente um pouquinho, hein, cara. Aí parou. Direita. Pode ir. Vai. Contrário, esquerda. Direita. Pode ir. Esquerda. Pode ir. Vai. Pode ir. Direita. Pode ir. Vai. Vai. Esquerda. Direita. Esquerda. Dá mais uma acertadinha agora um pouquinho, vai. Olha lá. Pra cá outra vez. Direita. Pode ir. Vai. Esquerda, esquerda tudo. Pode ir. Direita. Esquerda. Direita. Pode ir. Esquerda. Direita. Não, contrário.